Cobra. O homem toca ou não toca? Tá louco. Deixa nos comentários o que vocês acharam. O que vocês acharam? Eu gostei muito. Foda do jeito que a gente gosta. Maranhãozão. Tem Giovanni das Teclas. Nem vi o dedo do homem. Tá doido. Esperando aqui meu amigo Neto Cabelos abrir ali. Dar um grau aqui no topete. Não sei se eu tinha essa barba nojenta. Você tá bonito ou tá feio? Tô bonito, não tô. Boa tarde, boa noite, bom dia. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Azia Fozeiro, canal do... Ozeia fechando o nosso canal de... Porra. Ozeia fechando o nosso canal de Forrozeiro. Corta, editor. Corta.